Fala pessoal, aqui é o Profits, mais um tutorial de como loopar. Esse vídeo se trata de uma gravação antiga e por isso eu vou colocar um comentário por cima em momentos relevantes ao looping. Valeu. Vazadaço. Presta atenção. Tem um palete na tua direita. Nem fudendo. O bigode tá bom. Eu fiz uma jogada de julgamento. Corri na direção do pallet, utilizando o Dead Hard para chegar mais rápido. Nem fudendo. Porém, aparentemente não rápido o suficiente. Nem rila, vai embora. Ó, já tá aqui. Ai não, eu que tô na loucura. Na pedra. Pode. Não dá. Morreu, né? Não vai dar tempo. Tenta achar a red, né? Ai não, é só acho com dois, né? Ela só aparece com dois, né? A gente só mamou, filho. É de foda. O que eu vou fazer? Gera? Tem missão de totem. De foder. Diferente do que as pessoas acreditam, você não precisa de muita distância do killer. Só o suficiente pra você conseguir passar a janela e ele não te acertar. Você tem que saber sempre o lado que ele está vindo. Quando eu vi que ele estava vindo pelo lado direito utilizando o choque, eu fui por um caminho diferente e único. Ao ver que ele estava fazendo mind games por mind games, eu peguei distância. Tá fazendo mind game, son? O que você tá fazendo? Ah, sem vergonha. O que você tá fazendo aqui? Pra dropar aqui que esse pallet não é safe. Vou pro outro lado, você vai ficar aí moscando. Não me pega não. Dali não. Esse foi o momento exato que eu bati na parede. Tive que voltar para o loop safe e utilizar o Dead Hard. Nossa, ele me cortou o caminho direitinho, mas não quis. Bora! Beleza, bigodão. Relaxa. Eu acho que provavelmente não vou aparecer hoje, então qualquer coisa amanhã a gente joga, belezinha? Beleza. Então apareço só pra aparecer no Discord mais tarde. Tá safe. Pois valeu, galerinha. Bom jogo aí. Boa noite. Boa noite, bigodão. Ah, outra coisa, eu acho que já atualizou lá na Play Store, viu? Então, quem quiser ir lá testar. Nesse momento, eu fiz um fake na janela, que foi só um hit, que me deu espaço suficiente para eu conseguir pular a janela e não tomar o hit. Não, é que eu acho que já deve ter chegado já a atualização lá, eu ajeitei lá. Beleza? Tranquilo. Valeu, God, bigode. Não, eu tô lupadaço aqui. Nossa, que aquilo é chato, velho. Acho que ele cansou de mim, não é possível. Caralho. Se deixar, passa o jogo todinho.